Oi, gente, tudo bem? Esta receita é potente e possui ação revitalizante e escurecedora dos cabelos. A receita hidrata, promove brilho e muito balanço aos fios. Se você ficou interessado nesta receita, já deixa um joinha nesse vídeo e vem comigo para o passo a passo. Para essa receita é necessário meia xícara de café coado bem forte e sem açúcar. O café proporciona brilho e uma leve tonalizada nos fios escuros e brancos, deixando os cabelos com aspecto bonito e saudável. 2 colheres de sopa de máscara capilar da preferência. 1 colher de sopa de mel. O mel contém propriedades emolientes e hidratantes, promove brilho e sedosidade aos cabelos. 1 colher de sopa de óleo de jojoba. O óleo de jojoba possui ação humectante, lubrificante, emoliente e restauradora, de modo que nutre, amacia e restaura os fios. Misture bem os ingredientes. Nos cabelos limpos e úmidos, aplique a receita em todo o comprimento dos fios. Cubra-os com touca plástica e deixe agir por 40 minutos. Após esse tempo, enxague os cabelos retirando toda a receita. Repita esse procedimento 1 vez por semana. Esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, não se esqueça de deixar seu like, se inscreva no canal e compartilhe esse vídeo com amigos. Espero vocês no próximo vídeo. Até lá!